dia, meu povo. Hoje é dia de lavar ventilador, ó. Como é que tá o estado desse ventilador aqui, gente, ó. Muito sujo. Aí eu vou estar lavando esse aqui e a Maria Laura tá usando o outro, tá dormindo. Aí quando ela acordar, eu coloco esse aqui pra ela e lavo o outro. Ó, gente, como é que tá, ó. Tá feio de jeito, viu? Bora lá pra essa batalha do dia. Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Oh, what we made to fall. And slowly exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open, I gave till empty. Got it all back by myself, now nobody can tempt me. If I turn off alone, I breathe and embrace it on my own. Can't keep making exits from the pressure, lessons after lessons. Had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not only with solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and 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 I. And if I'm better off alone, I breathe and embrace it on my own. And if I'm better off alone, I breathe. Olha, gente, quem cuidou foi a cabelada da mãe. Gente, acordou 6 horas, aí dormiu de novo. Sou indo aqui pra irmã dela, gente. Aí dormiu até agora, deixa eu ver que hora que é aqui. 8h52. Ela dormiu, era umas 7 e pouquinho. Até agora. Agora eu vou drobar uma roupinha ali, gente. And if I'm better off alone, breathe and embrace it on my own. And if I'm better off alone, I'll breathe and embrace it on my own. Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Oh, what we made to fall. No, I'm not lonely with solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open, I gave till empty. Got it all back by myself, now nobody can tempt me. If I better off alone, I breathe and embrace it on my own. Can't keep making exits from the pressure, lessons after lessons. Had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not only with solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken so open. I gave and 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 I. And if I'm. Então, gente, tô mostrando essa blusinha que eu comprei no brechó pra Ana Júlia. Foi R$2, vocês acreditam? Em perfeito estado aí, como vocês estão vendo, ó.
É o original mesmo da Disney. Muito bonitinha. Eu comprei também um vestido pra Anelice, umas roupinhas pra Maria Laura e uma blusa também pra Graziela. Mas aí depois eu vou mostrando no decorrer do vídeo, tá bom? If I'm better off alone, breathe and embrace it on my own. And if I'm better off alone, I'll breathe and embrace it on my own. Ó, pronto, o ventilador tá limpo. Agora o vento ficou forte. Prontinho. Vou lavar o outro. Esqueci de tirar a poeirinha daqui de trás, ó. Bora. Aqui, não. Esqueci. Fica mais sujo também. Já. Tá vendo? Do lado. Mãe, eu tenho uma pasta aqui, ó. Tô baixando. Tu rasgou. Não. Esqueci de parar. Se eu ganhar, se ganhar alguma coisa, eu vou ficar, né? Eu tô sempre É. Não, pis na cama. Assim, zero, na cama quebra, cai pra baixo do outro. Vou passar o quê, né? Roupinha dela. Tá achando que esse negócio no corpo dela é do da roupa que eu não passo. Tá bom. Deixa na bolsa, fica no colégio e chega na bolsa. Ah, mas tem aula. Mas segunda-feira, tem aula. Não tem não. Aí, mas chama a Biel. Biel, ó, assim, não vai vir Biel. Vem pra cá, não, bicho. Tem que ser 5 deixa. Tá
As palhas tudo girando. É sono, né? Aquele dia que eu te falei também, eu já matei o sono naquele dia lá também. De tarde. Não sou de dormir de tarde? Mas eu deitei e dormi, porque eu tava cansada mesmo. Eu não tenho caneta não, a caneta minha que teu pai te deu. Teu pai te deu a minha caneta. A mãe deu aquela caneta que teu pai te deu. Não, isso é. Isso é só sonho tu. Aí, ó. Né? Isso, tá com o papai. Eu não gosto de deixar ela ficar caindo nela. Ixi. Eu vou achar, a tá falando ainda. Minha mãe, minha mãe. É 9. Eu sou aqui, Biel. Tô brincando aí, Biel. É 9. E ela chora, ela tá chorando. Eita, meu Deus do céu. Ela não quer ficar aí, Gabriel. Vou pra aí, meu filho. Ela disse, minha mãe, minha irmã, parece que ela tá vida mais. Aí, ó. Aí, ó. Olha no cunha. Ela te abraça mesmo. É. Que foi, papai? Hã? Não pisa essa cama. Bota ali, bota as coisas, brincar. Já começou? Já começou? Eu não quero saber de briguinha lá, não. Se ficar briguinha lá, fica pra lá mesmo. Vem pra cá, Biel. Não vem fezar não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tira de banda, tira de banda. Ô, Gabriel. Gabriel. Deixa a chuveira, Gabriel, teu pai vem pra cá, Gabriel. Eu vou tentar resolver esse assunto bem aí, vocês vão ver. Eu posso mudar de hora? Não, eu sei, é quente. Por favor. Não, Gabriel, É não. quente, rapaz, você pega choque. Mas eu gosto hoje. Não, agora não. Fazer arroz agora não. E o mar? E o mar pra cama? Eu não. Teu pai já arrumou. Pai já arrumou. Esse ferro quente, Gabriel, pelo amor de Deus, Gabriel. Eu não vejo? Não vai tudo aqui não, Gabriel. Eu tô pegando junto pra não me atrapalhar. Malaca, malaca. Tem um cara guardou escreveu no mesmo, ó. Mora em São Paulo. E aí, galera, beleza? Vamos de repor, na fora. Um quer investir dinheiro em tipo, né? Eu quero nada, esse negócio não. Agora não, Gabriel. Quero não. Sim. Os caras podem com 8 milhões. Eu não vou conseguir, não. É o Fedel. A mãe vai jogar assim hoje. Mais fácil. É um saco, pra beber. Nossa. Mas ele precisa dar um saco. Tá bom, agora. Tá bom, vamos trabalhar 6, 12 horas. Mas feriado. E Cara, a gente chegou a 2 meses. Eu vou ver qual vai ser o último sábado. Que é esse. Trabalhar, o sábado eu vou trabalhar pau, um outro. Mas esse agora Vou não. ver pra o filho da mamãe. Não, Gabriel, não mexe meu cotonete não. Oh, meu Deus do céu. Senhor, por que esse menino não se aquieta, meu Deus do céu? Ela não tá de luto, correndo pra luto. Depois você da mamãe. Vai mais da mamãe. Posso ela falou? Posso levar? Só quando a gente almoçar, nosso prato então. Vou mandar o ar. Vamos ver. Deixa esse negócio aí, Gabriel. Deixa esse negócio aí, Gabriel. Deixa eu chamar do ar. Deixa, não esqueci dela agora. Vai trabalhar hoje até 6 horas. E canal hoje na hoje até 6 horas da tarde. Tá aí fora, não trabalha nada. Tá falando que vai o salário. Sopa. Que mexeu? Eu não sei. Não. Não é sopa. Sopa pra chover. Gabriel, não pisa na cama com o pé forte, não. Não pisa na cama com força, não vai quebrar teu chão pra baixo. Acaba de dizer. É assim, ó. Tá bom, então aí. Assim, ó. Pega esse vídeo daí, ó. Você vai ficar no sofá, já também. Não quer ficar, não, velho. Eu não, não quer. Pode ir aí, garoto, quem sabe, né? Tá vendo? Aí. Ixi, Maria. 10 anos. Vai fazer, ó. Então, né, gente, aí eu tô mostrando pra vocês a blusinha que eu comprei pra Graziella.
foi R$2 no brechózinho. E comprei esse vestidinho aí pra Annelise, que vem com cintinho, né? Que vocês viram passando aí, também foi R$2, gente, super baratinho. Gente, o shortinho que eu comprei pra Maria foi esse aqui, ó, foi R$5. Aí comprei essa blusinha também, mostra aí, Grazi. Por R$5 também, gente, no brechózinho aqui perto de casa, ó. Coisa mais fofinha. Para de mexer, minha filha. Minha câmera não tá focando, peraí. Ó, gente, tem um elefantinho ali, tá vendo? Coisa mais linda. Foi essas roupinhas que eu comprei no brechó, gente.